Gustavo, bateria. Nath, baixo. André, guitarra. Sou o Rodrigo, vocal, e nós somos a Discordix. A Discordix surgiu no final de 2016, meados de outubro, novembro. Surgiu em Itupeva, comigo e com o Adriano, que é o antigo baixista. Aí logo depois a gente chamou o Gustavo pra tocar batera e o André, que é meu primo, também entrou na banda. E a gente começou a partir de... final de 2016 a gente começou a ensaiar e começou a sair as primeiras músicas. No começo da banda a gente chamava Discord, só que já tinha uma banda com esse nome. E aí, devido à nossa total falta de criatividade, a gente só colocou o X no final. Até para economizar o nome. Tinha uma camiseta, né? Tinha uma camiseta, já que a gente tinha lançado, que tinha um final que parecia um X, né? É. E aí eu dei a ideia, eu falei, mano, parece Discordex ali, né, mano, vamos manter, né? Aí a gente não precisaria fazer outro logo, então foi falta de criatividade e preguiça mesmo. Aí ficou Discordex, cara, e aí soou legal, a galera já abraçou e aí foi embora. Aí o X que não era um X virou um X. É. Sempre foi nessa linha do hardcore, né, tanto que, como eu sou primo do Digão, que é o vocal, a gente, desde moleque, quantos anos, uns 13, 14 anos, a gente sempre curtiu um hardcore, sempre fez um som, e a gente sempre quis ter uma banda nessa pegada, e casou que o Digão me convidou, né, pra fazer esse tipo de som. Ele já conhecia o Adriano, né, e já tinha o Gustavão, que ele conhecia também, que era do mesmo bairro, que inclusive o Digão na época tocava bateria, vendeu a bateria pro Gustavo, verdade. E largou a bateria e decidiu ficar no vocal, e aí a gente decidiu, mas sempre foi nessa pegada de som, assim, a gente nunca quis fazer um som diferente, sempre foi nessa linha do hardcore melódico, e é isso. Vindo, o sol renasce muito cedo e agora...
Eu acho que dentro do hardcore e punk, basicamente, todo mundo escuta quase que a mesma coisa, assim, tem a mesma pegada. É, e aí cada um tem o seu... as coisas que influenciam pessoalmente e que escuta no dia a dia, assim. Eu, por exemplo, escuto bem pouco hoje em dia, assim, punk e hardcore. Tem as bandas que a gente sempre acaba escutando um pouco, mas é, essa semana mesmo eu ouvi muito rap. É, tá falando com o Dé, né? Podia mandar um facção central no meio ali e tal. É, eu acho que então, eu e você, a gente tem um gosto muito parecido, até porque a gente tem a mesma faixa de idade, acho que a maioria, na verdade. É. Mas a gente, por ser da mesma família, compartilhava sempre. Eu conhecia uma banda, apresentava pra você, você conhecia alguma coisa, apresentava pra mim. Então a gente tem uma influência muito parecida, assim. Não só dentro do hardcore, mas eu acho que geral, né? Rap, MPB. Ah. E eu acho que o legal é que depois que a Nath entrou, também trouxe uma influência de um som mais pesado também, que ela curte, né? Um metalcore também. Som que mais a gente, pra linha do metalcore. É, a gente conhece bastante essa cena do metalcore, mas eu acho que a influência que ela trouxe também foi bem interessante, assim, bem legal. A banda, ela fica em volta mesmo do hardcore melódico, acho que é o forte da Discordix, né? É, dá pra ver que às vezes tem uma pegada um pouco mais pesada, algumas partes de algumas músicas, mas assim, a base mesmo é hardcore melódico. Eu mesmo, particularmente, escuto muito hardcore. É, várias bandas, eu gosto muito de banda gringa, então sempre tô tentando ver coisas novas no meio do underground. Eu mal ouço hardcore, eu ouvi muito há alguns anos atrás e que eu acho que influenciou, que mudou minha mente, né, que entrou na minha cabeça, tanto o punk e o hardcore, que influenciou não só musicalmente falando, eu acho que como pessoa, né? O punk e o hardcore sempre moldou o que a gente é hoje em dia, né? Mas... Porque... Mas não é o que eu ouço... não é o que eu ouço sempre agora, né? Eu ouço muito... Hoje em dia eu ouço muito mais coisa do que antigamente. Quando a gente é moleque, a gente tem a cabeça muito fechada, né? A gente acha que só existe o punk, tudo o hardcore, é tudo, o resto é tudo um lixo. E hoje em dia a gente tem essa cabeça mais aberta pra escutar outros estilos. É, cara, basicamente eu escrevo todo dia. É, eu tenho um caderno lá que tudo que eu passo durante o dia é quase como um diário, tudo que vem na minha cabeça eu escrevo. É, não tem... Raramente eu passo um dia sem escrever alguma coisa, assim. É, as letras, acho que 100% das letras, acho que sou eu que escrevo. É, e normalmente a gente cria o Devin com uma base, ele cria algo no, na guitarra, ele manda o áudio pra gente, normalmente, às vezes até por WhatsApp mesmo. É, manda e aí eu já tento encaixar alguma letra em cima, se eu não tiver alguma coisa que encaixa, eu tento escrever em cima da base que ele mandou. E a gente chega no estúdio, a gente vê como fica, aí as coisas vão surgindo, assim. Eu acho que até pela distância, né? Pela banda, metade da banda é de São Paulo, eu e a Nath, e os outros dois são de Itupeva, né, na região ali de Jundiaí. Então até pela distância, a forma de compor funciona dessa forma, né, o Digão traz as letras, né, normalmente eu crio ali alguma coisa no violão, mando ali o áudio no WhatsApp, e aí o Digão cria a linha melódica do vocal em cima do que eu criei e mandei pra eles, né, e assim como funciona com o Gustavo também. É, ele cria a bateria em cima do que eu criei ali no violão, né? E aí eu passo também as linhas pra Nath, né? Do violão, vídeo, dessa forma que a gente faz, até pela questão da distância. É que a gente ensaia bem pouco, não tem como a gente estar junto sempre. Então a gente tenta, do tempo que a gente não tá ensaiando, a gente, nessa forma virtual, assim, de compor. E aí a gente chega já no estúdio meio com tudo no gatilho, assim, e só executa e vê como fica. E aí sempre tem alguma mudança ou outra, mas basicamente é isso. Cara, eu vejo a cena como dois extremos, assim. Tem uma galera que tá sempre por cima, nos melhores rolês, e isso não é demérito nem nada, né? Eles fizeram muito pra poder chegar nesse nível. E um pouco mais abaixo tem uma bilhões de bandas pra um espaço bem pequenininho, assim. É, e acho que a única saída que a gente tem pra isso, pra poder movimentar mais, é a galera produzir o próprio rolê, é o que a gente tenta fazer. É, quando a gente não tá vendo que tá com poucos shows, essas coisas, a gente mesmo vai atrás e tenta organizar. Vai atrás das casas, é, tenta fazer alguma coisa pra, e chamar outras bandas pra ver se a gente consegue um espaço pra tocar. É, e agora o próximo passo que a gente tá em mente é começar a organizar o rolê na nossa cidade, Itupeva, que não tem. Hoje em dia não tem rolê de hardcore lá.
Não tem uma casa que traga bandas, não tem... A gente começaria praticamente do zero. Essa é uma coisa até, né, nossa, que a gente tem assim, como meta mesmo, é começar a organizar os rolês na cidade para começar a trazer mais gente, ver se a molecada que está crescendo vem pro hardcore, pro punk, pro rock no geral, assim, né? Porque lá é bem fraco nessa questão. A gente quer criar uma cena dentro da cidade, fazer um movimento que não existe, né? Pra até incentivar, né, uma galera mais nova, porque a gente vê que hoje em dia a galera meio que tá interessada em outras coisas, né? A galera um pouco mais nova, né? Quando a gente conheceu o rock, o hardcore, o punk, a gente tinha em torno aí dos 13, 12, 14 anos. Aí foi no auge, né? Foi no auge. Tinha muita gente. E hoje em dia a galera com essa idade aí tá interessada em outras coisas, né? Não tem mais interesse em aprender a tocar um instrumento, em fazer um som. E a gente quer voltar a movimentar isso, pelo menos ali na nossa cidade ali em Itupeva, né? Movimentar de alguma forma. Então, questão de cena também é uma coisa que tá muito forte agora, que nem eles já falaram, vou só reforçar. Eu faço você mesmo. Né? É muito interessante não só você tentar organizar os rolês, mas você conhecer também o trabalho de outras bandas para você ter parcerias. Né? Não adianta você querer carregar o mundo nas costas e você não conhecer o trampo do camarada que vai abrir o show, por exemplo, ou que vai fechar o show, ou que vai tocar junto com você ali. Então é legal você fortalecer, mesmo que você não vá tocar, você ir conhecer o trampo do cara, trocar uma ideia, pra você ter esse apoio, né? Ter essa parceria. Bom, cara, eu quero organizar um evento em tal lugar, bora? Fechou? Então, eu acho muito legal isso daí também, nessa parte de cena, de a gente criar algo, mas também ter parcerias, não é só... Não adianta a gente querer cobrar espaço se a gente não vai prestigiar também, isso, né? Tem essa. Exatamente. É uma coisa que, tipo, a gente já discutiu bastante isso, que, tipo, lá no interior, todo rolê que tem, o máximo que a gente pode ir, a gente vai, cara. Porque é a gente, não adianta, cara. A gente, às vezes, toca pra outros integrantes de outras bandas que não vão tocar no dia. Porque o nosso público é esse. Não vai fugir muito disso, né? A curto prazo. Então, a parada é essa. Enquanto tiver rolê, a gente ir o máximo, ajudar a divulgar, comprar merch, fazer o que dá pra gente tiver ao nosso alcance, né? O máximo possível. Aí no interior ali tem muita banda boa, cara, que tá bem ativa. Ali em Jundiaí mesmo você pega, tem o Facing Death, tem o Boca de Lobo, tem a Astronova, tem a Júpita. Cara, de cabeça assim, espero que eu não esqueça nenhuma, tem mais bandas, mas acho que eu não vou lembrar de todas. Ali você vai pra Indaiatuba ali, que é do lado também, tem o Justa Vingança, tem Incêndio, enfim, tem muita banda muito boa. Que tá nativa, cara. Se você der um clique na internet lá, você vai achar coisa deles, vai achar material e vale a pena dar uma conferida. Assim, que são bandas assim que mereciam muito mais espaço, porque faz um trabalho muito profissional, uma qualidade que às vezes você não vê banda grande fazer. E é isso. A gente citar nome de banda aqui fica difícil porque a gente acaba esquecendo de algumas, né? Mas tem muita banda, né? Não só as bandas do interior, aqui em São Paulo tem muita banda também. Tem os caras do Obscure aí, o André, que tem várias bandas. Se eu citar todas as bandas do André aqui, aí não vai ter espaço. Tem muita banda, né, de Carne e Flor. Tem a Civi Sumori, que é a minha outra banda. Putz, tem banda pra caramba, cara. Se eu ficar aqui falando todas, mas são muitas bandas boas dentro aí da série C do rock. PMA Trio, como diz o Danilo da La Marca, né? Tem muita banda aí que tá correndo aí, se ajudando, né? Acho que tem também a banda do Fininho, né? Tested. Que é uma banda que a gente gosta pra caramba. Já gravou. Nossa. Tem Overlap. Sim, muita banda. Uma banda legal que vale ressaltar aí é a Clandestina, né? Que justamente é a banda da irmã do Dezão aqui. Que, cara, tipo, é uma banda muito da hora. Ela não é uma banda, na verdade, é um conceito. Elas levam a ideia pra frente, né? Forte um feminismo ali, o direito das minas, né? Respeitar as minas 100%. E, cara, estão com material novo, hein? Estão com material novo, fizeram novo. Um full aí. Foda. Cara, já lançaram um disco novo aí, pra quem não conhece, Clandestinas, procurem na internet. Sonsaço. E não é só questão do som, né? É toda a ideologia, tudo que elas representam, né? Pra mim, como eu falei, comentei com elas, pra mim é um marco aí do rock do interior, Jundiaí, toda a região. Com certeza esse último álbum delas aí representa muita coisa. Tem o Zuccarelli também, né? Sim. Seguindo os fortes que lançou agora também,
cara que mais produz, eu acho, no hardcore, talvez. Acabou de lançar material também, que é muito bom. As bandas que eu consigo mencionar aqui, acho que já foram até ditas, uma delas é a Incêndio. Os caras até antes da pandemia movimentavam pra caramba, assim, rolê, de agitar rolê, organizar, até vir pra Sampa também e fazer uns rolês. É, o Gui, super parça, mano, um cara gente fina pra caramba. E uma outra banda que acho que ainda não foi mencionada, que eu tenho muita afinidade, assim, é o A Foice, lá do Guarujá. Mano, o Fabinho, que é o cabeça lá, o líder da banda, junto com o Tom, eles agilizam, ou agilizavam até antes da pandemia, muito rolê lá no Guarujá, a cena fortíssima lá do litoral, eles estavam sempre envolvidos. Então as bandas que eu teria pra mencionar são essas duas aí, que movimenta bastante, né? Incêndio no interior. Sim, assim, realmente. E a Foice lá no Guarujá também. Tem a Tested, que eu particularmente eu sou fã da Tested. Não só você, né? Acho que toda banda gosta de Tested. Sim, de você tá aqui em Santa. Influência de hardcore melódico total. Eu tô falando de baixo aqui, mano. Cara, é muito legal de tudo. É, o Vale também tem muita banda boa, né? É demais, cara. É, agora a gente já tá com duas músicas prontas pra ser lançadas. Tá nos últimos detalhes, a arte já tá pronta. É, a única parte que falta é a gravação do clipe, que a gente vai lançar ela, um single junto com o clipe. É, a nossa ideia inicial era lançar até o final do ano 4 singles, que formariam um EP, que seria o nosso novo EP. É, vamos ver como vai rolar. É, a gente espera cumprir esse prazo, mas não dá mais para prometer, né? O certeza mesmo é esses dois que já estão prontos. A gente vai lançar um ainda esse ano, junto com o clipe, a música Bravo. E tá nos últimos detalhes aí, a gente espera lançar em breve. E essas duas músicas a gente vai lançar, a gente vai gravar, já gravou na verdade, gravamos no Back in Town, Jundiaí, com o Gervila, fizemos uma mix com o Bill, né, do Zander. E mandar um salve aí pra eles que fizeram um puta trampo. Gervila sempre fortalecendo, ajudando pra caramba a gente, tanto na captação dos áudios como nos toques aí, musicalmente. Mandar um salve pra ele. É, o cara tá com a gente desde o começo da Discordix. É, assim que a Discordix tinha uns meses de vida, ele, porra, ofereceu pra gente pra gravar no estúdio dele a custo zero e, cara, foi muito foda. A gente só tem a agradecer ele, só, cara. Um beijo, produtor! Isso daí ele vai cortar, né? Tomara. Não, pode mandar, ele vai dar risada, ele tá ligado com assim. Ele vai cortar essa partida. Oh, beleza. É, redes sociais, cara, a gente tem tudo. Facebook, Instagram, tudo que procurar aí. É, Spotify pra ouvir os sons. Tem um canal no YouTube. Dá pra achar a gente em todas essas redes aí. Instagram, Facebook, é só mandar um direct lá, uma mensagem. Sim. Que a gente responde na hora. A gente tá 24 horas logado. Quiser trocar uma ideia, tirar alguma dúvida, quiser saber de alguma letra, sei lá, qualquer coisa, só mandar mensagem que a gente responde, lá troca naquela, ideia. Naquela lista lá dos antifascistas, lá tá nosso e-mail também lá, banda antifascista. Pode procurar lá, você escrever Discord, que você acha a gente naquela lista lá. Suave. E é um orgulho. E é isso. A gente queria agradecer o espaço também ao Badarosca, ao Thiago, ao Fox aí pela oportunidade de a gente estar gravando esse material. Pelo baita trampo que eles fazem. É, puta de um trampo, a gente sempre acompanhou, gostou muito, então a gente está muito feliz. Agradecer nossas famílias aí, mulheres, filhos, mãe, pai, todo mundo aí, cachorro, gato. Vocês são importantes para a cena, cara. É isso. Galera, se cuidem. Usem máscara, álcool, gel. Se puder ficar em casa, fique em casa. Se não puder, se tiver que sair pra ganhar o pão, se cuidem. É nóis, tamo junto. Eu queria agradecer os caras da minha banda, né? Obrigado aí. Também. De nada. Só os caras. Aí, pá. E não, é isso. Os caras e a mina, né? É nóis. Entendeu? É a gente nóis. Tá junto aí. Apesar de tudo, dificuldade, a gente... Das tretas. Sobe as montanhas e desce e chega na praia. É nóis, valeu. Toda essa necessidade de provar toda a sua
novo tipo de soldado está surgindo do paradigma de cine. Nós armar isolados, dragas de ignorância, somente de um lado. Se me abstenho e ignoro, sou alienado. Desiste, não vale a pena. Não quero ouvir um jogo pra saber quem tá certo ou errado. No fim das contas somos mero detalhe. Sua voz só se faz ser ouvida, sendo conveniente ao império.